Mutirão Novembro Azul é realizado pelo Hospital Regional do Litoral. Pacientes das 7 cidades que estavam na fila de espera foram atendidos em Paranaguá. O Hospital Regional do Litoral promoveu um mutirão de atendimentos urológicos para pacientes dos 7 municípios do litoral. O objetivo da ação é agilizar as consultas, diminuindo a fila de espera por exames. Extremamente importante, né? Nós estamos aí já por determinação do nosso secretário Beto Preto, trabalhando muito na atenção especializada, tentando fortalecer na região esse tipo de atendimento. E por conta do Novembro Azul, né, nós já começamos um trabalho com os municípios no mês passado para qualificar esses pacientes que estavam aguardando em fila de espera. E aí trabalhamos junto ao hospital para que pudesse ofertar essas consultas a mais, né, esse mutirão de consultas para que esses homens que estavam aguardando em fila de espera para avaliação. Aos 90 anos, Milton Mafron saiu de Matinhos para poder se consultar no Hospital Regional do Litoral. Anualmente, ele realiza os exames preventivos para não ser pego de surpresa pela doença. Tem que procurar um médico todo dia, toda hora. É, né? É. Essa doença é silenciosa, né? Silenciosa. Se você não se cuidar, você vai mesmo. Segundo o médico urologista Ricardo Ellert, inicialmente a doença não apresenta sinais, mas quando os primeiros sintomas surgem, pode ser tarde demais. O principal fator de risco para o câncer de próstata é a idade. Então é um fator que não tem como mudar. Todos os homens vão envelhecer. E se todos os homens chegarem aos 90, 100 anos, praticamente todos vão ter câncer de próstata também. Então, esses pacientes com câncer de próstata, a maior população é ali em torno de 50, 60 anos. Né? Quanto maior o envelhecimento, maior o risco de ter. Né? E o paciente que tem história na família, pai com câncer de próstata, irmãos com câncer de próstata, esse paciente tem um risco maior. Ele deve iniciar já o exame aos 45 anos. Cor de pele negra também é fator de risco, tem que começar antes o exame. O mutirão do Novembro Azul, realizado no Hospital Regional do Litoral, tem por objetivo atender 80 pacientes já agendados e que estão na fila de espera. 40 foram atendidos neste último sábado e mais 40 pacientes serão atendidos no próximo sábado aqui em Paranaguá. São consultas agendadas, né? Então os pacientes vêm a cada horário, o número de pacientes e vão sendo atendidos. Inicialmente serão as 80 consultas, a ideia é que a gente consiga depois manter uma oferta maior, né? O hospital já oferece esse serviço e nós resolvemos nesse mês, né, ampliar essa oferta e ver como que isso ia se comportar. Hoje nós não tivemos um absenteísmo, né, a falta de pacientes, então os pacientes compareceram, isso significa que os municípios trabalharam com as filas, né, então confirmaram esses pacientes e os pacientes vieram, porque ainda a gente tem, no geral, uma falta, né, os pacientes acabam não vindo. E hoje a gente teve uma adesão bastante grande dos pacientes. Paulo Veiga é pescador aposentado e veio de Guaratuba para realizar o seu acompanhamento dentro do mutirão realizado pelo hospital. Aqui hoje, para mim, está sendo muito legal. Estou fazendo um acompanhamento, porque há 3 anos atrás descobri o câncer de próstata. Então, hoje estou fazendo um acompanhamento aqui. Como tenho marcado uns exames para fazer. Hoje, graças a Deus, já está tudo sendo encaminhado. Então, para mim, está sendo... Estou muito feliz.